galera, estamos aqui continuando com o nosso vlog. A gente indo para Barra de São Miguel, que é uma praia aqui de Maceió, passando pelo Francês, Barra Nova e tal. Então vocês vão ver aqui uma das coisas que a gente gosta de comprar quando está liberada a venda, tá? Pelo Ibama, quando está na época que ele não está na apropriação. E deve estar zoado aí porque é do trânsito aqui da autoestrada. Mas estão vendo aí, ó, que a gente está com mangue em torno da gente aí, ó. Isso é mangue, tá? E é isso aqui, ó. Caranguejo. Esse é o caranguejo sá, tá? Não é o gaiamum, gaiamum é o azul, o sá é o amarelo. Pra quem não sabe, aqui tá as patinhas dele já, ó, tá com bastinha, a pata ficou mais gostoso. E aqui estão eles, ó, olha os bichão aí, tudo vivo. Acabou de sair do mangue agora, galera. Olha o monstrinho ali. Pronto pra arrancar o dedo do dom. Da ponte, pra vocês verem aqui um pouco da ponte sobre a lagoa da, eu acho que é Manguaba, e que fica aqui onde fica Massagueira, que é um dos lugares gastronômicos aqui de Alagoas, tá? É um local onde tem um monte de restaurante na beira da lagoa, a maioria deles, se não todos, são de pescadores, tá? E é uma delícia. O Vero não ia gostar muito, ele não gosta de frutos do mar, mas frutos do mar aqui é fantástico, vamos olhar aí. Várias ilhas nessa lagoa, essa lagoa é gigantesca. Ali, ó, vocês vão ver os restaurantes ali, ó. Deixa eu dar um zoom aqui. Pronto, tá vendo ali, ó? Aquilo ali é um deles. E eles vão ao longo de toda a orla lagunar. Fico muitos deles, muitos. Eu não vou conseguir mostrar, mas ali do outro lado continua, ó. Ela vai até o mar, essa lagoa. Tá vendo ali? É lindo, é lindo. E a cor da água é uma coisa linda. Olha só. Estão vendo aí? Isso aí, pessoal, que vocês estão vendo aí, isso não é lixo não, tá? Isso é armadilha para peixe. Um galho. O peixe entra, mas não consegue sair. Aí o pessoal encosta aí e pega eles aí, tá vendo? Chamada de caiçara. Aí, ó. Bom, galera, eu não sei se vocês estão me ouvindo, porque tá ventando muito aqui. Tá, essa época do ano venta um pouco. E a maré fica cheia. Eu quero mostrar vocês aqui um dos paraísos que tem aqui, tá? Na Barra de São Miguel a gente tem diversos tipos de mar, tá? Esse ponto aqui é um ponto excelente para pesca, eu adoro pescar aqui. E para surfar? E é na rua que eu tenho a casa com meus pais, vocês vão ver aqui agora, peraí. Então tá aí, ali é Maceió, lá embaixo, ó. Peraí. Lá embaixo ali é Maceió. Pronto, aqui tem algumas casas. Tá aqui, ó. Aqui é excelente para pescar. E quando tá mais seca, mesmo tá muito bom. Galera, estamos aqui no lugar da barra que eu falei a vocês, e uma das maravilhas das culinárias daqui, vocês vão conhecer agora, que é a acarajé de Alagoas. E aí, tia, tudo bom? Explica, foi horrível. Explica pro pessoal aí o que é acarajé, tia. Acarajé é a massa do feijão. A massa, que feijão é esse? Feijão fradinho. Feijão fradinho, não é isso? Sal e cebola. Tá, mas cozinha como é que é? Bate já direto? Não, feijão é cru, seco, tira a pele na água, depois passa na máquina para fazer a massa. Certo, tá aí. Aí a massa do feijão. Aqui eu sei o que, o dendê. Ah. Que mais? Pimenta, se quiser. Ali, ó. Aqui. Camarão, ali.
Aí o molho, o recheio da nossa é assim, né? Não tem, não é como a da Bahia que tem camarão, o caruru, o vatapá, camarão no casco, não. É um molho de camarão. O vinagrete, que é a verdura. Tá vendo? É saudável. E ali tem as acarajés prontas. Tem aquele ali que é um, essa menorzinha, é um pratinho que ela faz de tirar gosto. E tem acarajé ali. Normal. Normal. Esse aqui é assim. Tá vendo aí? Gente, sério, uma delícia. Tem que vir pra provar. Né? Tem que vir pra provar, né? Valeu, tia, obrigado. Galera, estamos aqui em cima. Agora vocês vão ver aqui a parte, a outra parte que eu falei da barra, tá? Confira aí, que paraíso. Ver a acarajé pronta. Confira na delícia. Olha o picolé. Você me filmando, olha pra mim. Tem que comprar o picolé pra ajudar o cidadão, o trabalhador. É. O picolé. Então galera, não sei se vocês vão ouvir, estou aqui na autoestrada de novo, na volta. E essa é a ponte da Lagoa Mundaú, tá? Quero mostrar a vocês também aí. Confira a vista, é fraquinha.